Fui gravar um vídeo mostrando que o Sebastian é a favor das mulheres e me surpreendi. Seba, você deixa eu dividir um pouquinho com a Valentina? Você deixa? Filha, vem cá, vem. Solta aqui. Filha, tó. Tó, filha. Tó. Deixa ela um Você pouquinho. deixa ela um pouquinho, filha? Porque ela é menina, tem que deixar. Deixa ela um pouquinho, Tem que tá? deixar a menina um pouquinho, né? A gente tem que dar preferência pras mulheres, né, filho? É, sim. Olha lá, ela se divertindo.